punk got another day. But am I wrong when I say that? Hell no, it's a homie, don't play that. And y'all know, back in the day. Meu Deus, quanta gente aqui hoje, hein? Cara, não usa o nome do senhor em vão. O quê? Cala a boca. E aí, cara, você acredita em Deus? Aí, por que você tá tão religioso ultimamente? Aí, não atravessa o meu papo, não, falou? Era uma conversa só pra duas pessoas, você não tem lugar nela, não. E se você abacalhar, também não tem lugar no meu carro e vai voltar pra casa andando, seu aleijado. Aí, se liga, se eu acredito em Deus? É, eu acho que sim. Porque senão como teria o sol, a lua, as estrelas, essas coisas? Sol, lua, estrelas... Cara, você tá parecendo o Elroy Jetson. Deus não existe. Tá. Se existisse, por que ele deixaria que morressem tantos caras todas as noites? Bebês e meninos pequenos, me fala. Me diz você então, negão. Quem te falou que Deus é homem e não mulher? Você não sabe de nada. Primeiro, você não sabe do que eu sei ou deixo de saber. Eu li sobre isso quando eu tava na prisão. Tinha um livro, tá bom? Que falava da hipótese da vida ser diferente se Deus fosse uma gata. E se Deus fosse uma gata, não haveria bombas atômicas, nem guerras, nem essas merdas, porque isso não faz parte da natureza das gatas. Porque sempre que você fala de mulher, tem que dizer gata, piranha ou vadia. Por que isso que vocês são? Vai se ferrar! Ei, ei. Tá beleza? E aí? E aí, mano? Nada. Ei. Fala aí, cara. Como é que é? E aí? Fala, cara, beleza? E aí? Opa. De onde vocês estão vindo? De Compton. O que vocês estão fazendo aqui? Ah, estamos curtindo, filosofando sobre Deus, igreja e gatas. Eu tô ensinando alguns aspectos da religião pra esses caras. Religião? É, e com base em estudos reais, tá sabendo, cara? Vocês vieram de Compton? É. Pensei que você tinha medo de Compton. É, o Rick temia feito uma menininha. Mas foi profundo. Foi mesmo, você devia estar lá. É, o meu pai falou e ele falou bonito. Ele falou sobre a verdade e outras coisas. Cara, tá, seu pai parece com o Malcolm Farragut. Qual é? Tô viajando. Mano, aquele negão é muito folgado, ele tem que morrer. É o seguinte, quer acordar pra gente? Eu gosto de chegar chegando e arrebentar todo mundo e mostrar pra esses caras quem é que manda a parada. Já tem que chegar chegando. Ei, qual que é a sua, cara? Tá olhando o quê, negão? Ainda tô tentando entender, negão! Peraí. Tem algum problema aqui? Sai. Tem algum problema? Guarda isso aí. Aguenta aí. O que você quer, negão? Não podemos ter uma noite sem ninguém levar um tiro. Cala a boca, vadia. Quer morrer, babaca? Vadia, você vai ver quem é vadia. Vadia é tua mãe, entendeu? Seguinte, negão, você não vai ficar assim, não. Negão folgado. É um babaca. É sempre assim. O Ferry está sempre querendo confusão. Ele não sabe brigar, então procura uma desculpa para poder atirar em alguém. Caras assim estão sempre levando chumbo. Só querem se mostrar mesmo, ignorantes. Ah, cala a boca, você faz a mesma coisa. É, eu sei. É, pode crer. Isso aí. Fala aí, mano.